松本パウリーニョ選手です。今日はどんな思いでプレーしていましたか？Sentimento? Bom, acho que mesmo a gente jogando fora de casa, né, a gente jogou para ganhar, todo mundo viu que a gente jogou para frente. É, a todo momento a gente estava buscando gol. Eu acho que a gente merecia ter saído daqui com a vitória. まあ、上でしたけど、勝ちに行きましたし、サポーターもそれに感じてくれ、それを気づいてくれたと思いますし、本当に勝利で終われば一番良かったですけど。 攻撃においてたくさんチャンスは作っていました。いかがでした？É, eu acho que, como eu falei, a gente jogou para frente, a gente jogou para ganhar o jogo mesmo, né? E a gente criou bastante chance e teve oportunidade. Eu acho que, né, pequeno detalhe só que faltou ali, inclusive para mim, né, também tive chance de fazer o gol, mas eu acho que o nosso time se portou muito bem, né? Eu acho que nosso time foi muito bem e tem que continuar assim pro próximo jogo. Mas é isso, né? Mas 本気で勝ちに行って、まあ自分たちのチームは決して悪くなかったと思うんですよね。まあただ多く、まあ数多くのチャンスがあって、まあ自分もそうですけど、まあ本当に細かいところで決めきれなかったというところがちょっと課題に残ったかなと思います。守備においても献身的なプレーがあり無失点でした。いかがですか？Eu acho que é bom, né? Acho que nos últimos jogos a gente tem tomado gol. Isso, né, não é uma coisa boa. Nosso time é time que toma poucos gols, né? Então hoje foi bom. Acho que a gente não tomou gol. O Okayama também, né, não criou muita chance. Acho que a gente conseguiu defender bem. E a gente também tem que manter essa boa defesa para os próximos jogos também. そうですね。自分たちのスタイルはその失点が少ないのはもともとのスタイルですし、まあそれを今日見せれてよかったかなと思いますし、まあ向こうにまあその決定機を与えなかったのもまあ良かったと思いますし、それを生かしていければいいかなと思います。この暑い中で勝ち点1を取りました。次につなげたいですね。É um ponto, né? É bom aproveitar esse um ponto. É, eu acho que a gente sai com o sentimento daqui que esse um ponto foi pouco, né? Pelo que a gente criou, pelo que a gente fez no jogo. Mas claro que jogando fora de casa, né? Não vou dizer que não é importante levar esse um ponto, é importante, mas é, próximo jogo é fora de casa também, a gente tem que batalhar para conseguir os três pontos, né? そうですね。今日やったサッカーを見ると、まあ、今日の勝ち点1っていうのは、まあ、少なく感じますし、まあ、ただ決して悪い内容ではなかったので、まあ、アウェイということでも考えると、まあ、決して悪い結果ではなかったですし、まあ、次はホームで勝ち点3を必ず取りたいと思います。